Como diria o filósofo grego Heráclito, um homem não se banha duas vezes no mesmo rio. Você tá inspirado hoje, hein, Mariano? Já começou falando de filosofia no programa. Mas é verdade, porque o rio muda e o homem também. Está tudo num perpétuo fluir, né? É, e o Segue o Som é um perpétuo fluir musical. Exato. E a gente vai começar falando de um rio que serviu de inspiração para um dos maiores violonistas e compositores do Brasil, cuja música é que nem o rio de Heráclito, né? Tá sempre no eterno fluir musical. Se você quiser e vier, pro que der e vier comigo. Quando eu realizo qualquer composição, é uma benção. Aproveitando o fluxo contínuo do Segue o Som, nós vamos falar bastante hoje de violas, violões e dos violeiros do Brasil e do mundo afora. Vai começar no Riacho do Navio, né? Pegar a esquerda ali no Pajeú. O Pajeú vai desaguar no São Francisco, né, Maurício? E do Rio São Francisco vai bater no meio do mar. E aí do mar a gente vai pra qualquer lugar, amigo. Segue o Som, está no ar. Rio São Francisco vai bater no meio do mar. O Rio São Francisco vai bater no meio do mar. Riacho do Navio, corre pro Pajeú. O Rio Pajeú vai despejar no São Francisco. Rio São Francisco vai bater no meio do mar. Eu queria falar sobre esse projeto Salve São Francisco, que é um DVD que você está lançando agora, mas que é um projeto que você falou no próprio DVD que demorou para acontecer. Você queria Exatamente. Ter feito até antes, né? É, não, é um projeto que eu tenho realmente, mais de uma década que eu tenho imaginado esse projeto. Eu nasci na beira do São Francisco, até 18 anos de idade. Praticamente, eu nunca tive a chuveiro. A relação com o rio era uma coisa de uma intimidade muito grande. A casa da gente, ela já era, foi construída estrategicamente uma distância do rio, onde as enchentes não chegavam. E a roça toda da gente, ela ficava submersa, entendeu? Eu tenho amor por esse rio de uma maneira especial. Eu sempre digo que é uma veia do meu coração. Eu ia direitinho pro riacho do navio, pra ver o meu brejinho, fazer umas caçadas, ver as pegadas de boi. Andar na vaquejada, dormir ao som do sucalho e acordar com a passarada. Na música que Luiz Gonzaga, que a gente gravou do Luiz Gonzaga, tem um resto do navio, né? O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Quer dizer, essa relação era tão forte que dizia que o rio chegava 30 quilômetros no mar. É, 30 quilômetros ele entrava dentro do mar. Hoje o mar entra no rio. É tanto que, inclusive, até a fauna mudou, porque tem alguns peixes que já são do mar, que estão dentro do rio, entendeu? A gente não sabe qual é a destinação de um rio, se é realmente chegar no mar com essa força. O fato é que eu fico preocupado. Quando eu fiz esse projeto, fui pensando nisso, para as pessoas tomarem consciência que a água realmente é a coisa mais essencial da vida no planeta Terra. Não pode nem pensar que ele um dia pode se acabar. Salve o São Francisco! Salve! Valeu, Mora! Valeu, parceiro! De todo lado é bonito, são dois estados de espírito. No meio fico e não nego, navego no velho Chico. De todo em relação ao DVD em si, você conseguiu juntar tanta gente importante assim, e o caminho que você fez é parecido com o caminho de um rio. Você foi pescando o Moraes Moreira aqui, a Ivete ali. Eu fiquei buscando sempre uma pessoa de cada estado, né? É, até na Bahia tem demais, né? Mas assim, em Minas Gerais, Bahia, Pernambuco, Alagoas. Eu pensei, quando eu pensei nesse disco, eu não pensava num disco nem de carreira meu, assim. Eu não trabalho assim, mais em termos do projeto. A estrela realmente seria o rio. Mas o fato é que essas estrelas também que a gente juntou assim, chamam mais atenção também para esse projeto, claro. Né? Sejam as águas de Francisco mais. É o sangue que corre no corpo da terra. Que a terra quer paz. Água doce essencial que sacia seus filhos. Divino fluido vital. Salve São Francisco, salve esse brilho. Como é que você selecionou esse cancioneiro em torno do Rio São Francisco? Porque eu fui vendo as canções que você selecionou. Tem canção do teu primeiro disco, a Barcarola é. É, e regravações tem ela, né? Tem o Riacho do Navio, tem a música do Caetano, Ciúme, né? Que fala o velho Chico, aquela coisa toda. Velho Chico fez de mim mal.
culto do mistério se escondeu. Eu me lembro que a gente, na adolescência da gente, a gente apagava a luz, a gente ficava esperando assim escurecer mesmo. 10 horas, 10 e meia, começava as serenatas, a gente ia para casa das meninas que a gente desejava, entendeu? E fazia aquela via sacra. Uhum. Terminava às 2 horas da manhã. Às vezes tinha umas que acordavam, tinha outras que não nem abria a janela, tinha outros que os pais não gostavam, que estavam indo para correr. Uhum. Tinha aquela coisa. Então eram umas canções assim, umas músicas bem bucólicas. Depois, quando a Bossa Nova foi que realmente eu comecei a me inteirar do violão mesmo. E a Bossa Nova te desafiou a traduzir aquilo aprender, no violão. Né? Aprender, a descobrir essa musicalidade. E foi um teste para mim, assim. E por causa disso, eu acho que eu fiquei muito obsessivo com a coisa do violão. Uhum. É tanto que eu tinha uma tia que dizia, meu menino, vai para a rua brincar feito os outros meninos, tu fica aí dentro desse quarto aí, só tocando esse violão. E atrás do desafinado, do sombra da nota só, aquelas coisas todas. Juazeiro, nem te lembras dessa tarde. Petrolina, nem chegaste a perceber. Você imaginava o João Gilberto lá do outro lado do Rio, em Juazeiro, você em Petrolina, e a Bossa Nova vinha do outro lado do Rio para você? Olha, eu conheci o João ainda morando lá em Petrolina, e ele foi visitar os pais dele, e eu conheci o João, eu tinha 16 anos, e já era meu ídolo. Uma vez ele fez um show lá em Recife, e ele dizia, Pernambuco, terra de Geraldinho Azevedo, repara. Aí, é para a invenção dele, ele dizia assim, quando eu morava lá em Juazeiro, todo dia eu acordava, abria a janela e acenava para Geraldinho, do outro lado do rio. Olha, quando ele morava em Juazeiro, eu ainda morava no Jatobá, porque eu sou da cidade de Petrolina, mas eu não sou da cidade, eu sou da roça, né? As ruas, inclusive, tem várias ruas com o nome de minhas músicas. Inclusive, tem uma avenida Geraldo Azevedo nesse bairro lá. Né? Eu tô ficando famoso, rapaz, tem brincadeira não. Tá ficando famoso ainda. Viola brasileira é assunto sem fim. Seria necessária uma trilogia de Segue o Som dedicada aos mestres do ponteio no Brasil. Mas para evitar a nossa fadiga, você vai até a livraria mais próxima da sua casa e compra o livro Música Caipira, da Rosa Nepomuceno, da editora 34. São 420 páginas com as histórias e os causos dos maiores violeiros do Brasil, como João Pacífico, Jararaca e Ratinho, Almir Sater, Zé Coco do Riachão, até mesmo Chitãozinho e Chororó, Leandro Leonardo, Zezé de Camargo e Luciano. Mas falando em dupla sertaneja, os reis dos reis são esses caras que estão na capa do livro aí, Tunico e Tinoco. Que em 57, concomitantemente com a Bossa Nova, lançaram um LP que eu acho até mais bonito do que o Chega de Saudade de João Gilberto. Pronto, falei. O amor nascer sozinho, eu nem preciso plantar. A paixão nascer no peito, vai se dar de moia. Você nasceu para outro, eu nasci pra ti. Seu lado instrumentista, por trás dessa sua, desse seu virtuosismo no violão, uma espécie de virtuosismo roots, digamos assim, do violeiro que vem dali, mas você desenvolveu isso porque você sempre esteve cercado de músicos de excelente qualidade. Eu queria falar dessa sua trajetória como instrumentista, você não é qualquer um que vai chegar e vai fazer um disco com o Xangai, assim, que, uma coisa de instrumentista mesmo, sabe? Cantoria, né? Cantoria. E, ao mesmo tempo, tem essa coisa do folclore e tem uma sofisticação que é de eu sempre gostei de tocar, viu, Mário? Eu sempre gostei de tocar. Tocar, para mim, eu não sei viver sem violão. Eu aprendi muito de violão também, eu tinha uma coisa assim, eu era doido para aprender e não tinha professor. Aí, quando contratava uma orquestra que veio do Rio de Janeiro, eu ia pro baile. Já colava lá. Eu ia pro baile, não era para dançar, não, era para ficar de olho no guitarrista, no violonista. E acontecia muitas vezes, eu aprendi uma coisa ali e saquei como é que o cara fazia. Uma inversão de acorde, uma coisa assim. Eu saía do baile, ia em casa e testava aquilo. E o baile rolando lá, você já ia... Testava, depois voltava para aprender outra coisa, entendeu? Entendi. Muitas vezes fiz isso. Muito bom. Ou seja, o olho e o ouvido foi fundamental para a minha escola artística musical. Música.
nessa mesa, frente a frente para jogar. São quatro cabras de beia no desafio do jogo da bruxa em noite de lua cheia. Eu queria que você falasse do teu processo de composição, da atenção que você dá para essa junção de letra e música. O critério meu de compor varia de canção para canção, né? Normalmente eu fico esperando que a letra se diga sozinha. Eu fico lendo a letra até que vem uma música, uma melodia ali e tal, entendeu? Às vezes eu faço a música antes, com o caso do Barcarola, o Caravana e tal. Uhum. E às vezes eu recebo a letra também, como o caso quando eu componho com o Capinã, por exemplo. Moça bonita, o seu corpo cheira ao botão de laranjeira. Eu também não sei se é, imagine desatino. É um cheiro de café, ou é só cheiro feminino, ou é só cheiro de mulher. Moça bonita, seu beijo pode matar sem compaixão. Eu também não sei se é, ou pura imaginação. Pra saber você me dê esse beijo assassino nos seus braços de mulher. Olorará. Uma canção dessa, bateu a letra pra mim, eu peguei, não tive muita dificuldade de musicar, ela foi sair instintivamente. Eu me lembro que uma vez o João Gilberto me ligou e falou assim, rapaz, como é que você fez Barcarola do São Francisco? Eu digo, ô João, isso não é pega onde você faz, eu fiz Barcarola, depois eu conheci você, né? Seu trabalho, né? As harmonias, mas realmente ela tem aquela coisa que me remetia ao Rio, aquela coisa que vai descendo as harmonias. E eu exigi uma música, uma letra que tivesse a mesma dimensão da coisa. E tem música também que eu vou fazendo às vezes junto. Também tem ideia de... já vem uma coisa da letra, já vem uma coisa assim. O fato é que compor para mim sempre é um desafio e eu gosto de compor. Quando eu realizo qualquer composição, uhum, é uma benção. Dona da minha cabeça, ela vem como um carnaval. Toda paixão recomeça, ela é bonita, é demais. Não há um porto seguro, futuro também não há. Mas basta a diferença quando ela dança, dança. Eu digo que ela não acredita, ela é bonita demais. Digo que ela não acredita, ela é bonita, bonita. É bonita, é bonita. Só vou falar uma coisa pra vocês. Segue o som.blog.com. Tá dado o recado.